Fala galera, eu sou o Pedro. Eu sou o Lucas. E galera, no vídeo de hoje, Luquinha. Rapaziada, a gente trouxe aqui um vencedor de X1 de Campinas. Nós trouxemos um jogador campeão de X1 de Campinas e decidimos desafiar ele e ver como é que vai sair no treino. Fechou? Vem pra cá, o Biel. Vamos ver, atuação. Já segue a gente nas redes sociais. Já segue a gente nas redes sociais, o meu Pedro T. Valentim. O meu é Lucas Valentim com 2 T's. O meu é Biel Gabs. Então rapaziada, já se inscreva no canal. Será que ele é bom mesmo? E galera, lembrando que a gente tá com o objetivo de jogar um X2, então esse é um treinamento pra gente poder jogar um X2. E já comentem uma dupla pra gente poder enfrentar. Bora! Galera, vamos começar aqui. Vamos primeiro no X1. Eu vou uma vez, meu irmão vai outra. Vamos ver se a gente vai conseguir passar dele no drible. Rapaziada, a primeira bola que eu fui, só fui pra sentir pra ver se ele ia avançar um pouco na marcação. Eu rolei muito com a bola. Ele conseguiu tirar. Dá pra ver que ele sabe marcar. Eu consegui passar a primeira dele. Tanto que ele caiu no chão, não sei se ele caiu porque ele escorregou ou se realmente ele se jogou. Pressão, ele marca muito bem. É difícil ele ficar atento no seu pé ali. Mas vamos pros outros. Ih, já era. Mais um. Mais nessa, botei ele pra correr. Ele foi tentar ficar o pé pra marcar, cortei e bati, só que eu bati muito mal. Você vai? Qual é seu nome? Rapaziada, já deu pra ver que ele é muito bom marcando. Tanto que a gente não conseguiu fazer nenhum gol. Ele marca muito bem, não dá pra pôr na frente, que ele já pega. E agora a gente vai defender e ver o ataque dele como é que ele é. Fechou? Mano, certeza. Ele vai arrebentar, gente. Vai arrebentar nós. A gente teve 6 chances. Não fez um gol. Mas a primeira chance dele. Ele só vai cortar pro meio. Ele não tem cara de ter esquerda boa. Quem tem esquerda boa é o Luquinha. A esquerda dele é muito boa pra subir no ônibus. Foca aí, Lucas. Demorei mais tempo pra tomar o drible, mas ele é muito forte, mano. Ele põe na frente, já era. Pedrinho, chapéu. Não sei nenhum dos dois, mas é o gol, né? Último desafio.
um chapéu, vamos ver se sai. Dudu Foods? Tá entrando em conflito, vamos ver. Jogou aonde, cara? Vai. Sem capim. Tem que chamar o pai pra ver se valeu. Vamos ver se valeu mesmo. Biel, vamos mais um gol, vai. Mais um gol. Acabou não? Bora mais um gol. Isso. Ah, você não é o melhor de Campinas? Bora? Vou aceitar, vamos embora, bora, bora. E foi? E agora? Foi? Valeu, valeu? Rapaziada, o cara é mesmo campeão de X1 jogando contra duas pessoas. É óbvio. Tu morreu. Até machuquei. É óbvio que tem a diferença da idade. Quantos anos você tem? Conseguiu me enganar, hein? Quantos anos você tem? 27. Aí, ó. Mano, é 10 anos de diferença. 10 anos de diferença, mano. Mas ele é um absurdo jogando. E não é à toa que ele foi campeão de Campinas no X1. Alô, Isaac Xavier. Faz um treininho contra o homem. Você vai se dar bem. É isso. Boa. Então, galera. Esse foi o vídeo. Se inscreva no canal. Siga a gente no Instagram. Comenta aí uma dupla pra gente jogar o X2. Fechou? Tamo junto.